are the vehicles at? Aquí. Okay. Okay. Truck. Michael, Michael, Michael. Vamos aqui, visto lá. Tem. Tem esquerda, Matheus. Para a capa. Então, estes tiros, percebêssemos onde é que eles vieram. Tenho uma shot. És lá? Não, não estou a ver tiros. Não, não é verdade. Filho da puta. Ou ele vem aí, entra aqui. Vem aí? Vem aí, canal, nada. Pareceu-se os caralhos. Pô, acertaram-nos os dois, caralho. Que é esta merda? Let's go to the Lambo. Pá, merda, não te vires, carro estúpido, pá! Aqui, vou fazer aqui um. E uma commander. Thank you.
Carburo. Está carro. Ok. ¿Qué pasa que vai aqui em cima? Oh! Ah, caralho! Calma, porra! Ponce! Eu posso ser cagarola de caralho! Farneiro! Não vou fazer isso aqui, ó. Esse vezes lápis. Passei para o lugar do meio. Aquela ali de 105 não está assim tão longe. Ah, tá, é. Não sei se está cá em cima, acho que não. Não. Jump. Não dá por aqui, pera. Vais? Não, não, não. Não, não, não. Está preso, não está? O quê? Está cá. Está preso, não está? Não está preso, mas vamos ter de nos mandar quando pudermos sair. Vou mandar. Vou mandar. Vou mandar para trás. Está um carro de novo. Shit. Já desci. Já devia ter. Estou só um. Estou só dois. Está aqui o caralho da mão. Parou. Foda-se. Como é que tu estás? Estás em cima? Não, não, não. Já apanhaste? Sou aqui eu. Chuva boa. Bora, vamos com as granadas. Bora. Impressionante, este carro fez uma queda do caralho e estava 83. Gás boa. É, bem solto. E tu ficaste cá para cá? Ah, já chegamos mais longe do que andamos a chegar. Oh. Ah, tá, eu vi. Ainda bem que agora há muito menos crossbows, foda-se. Eu vi de quebrão. Caralho. Não sei.
Isto é a ver só. Oeste. Vim para a esquerda. É esta que estavas a dizer? Não, não. Não? Não, não. Olha, olha, nós e mais quem? Vira para cima. Quebram, deixa-se. Vai para a esquerda. Só bem. Acho que eu ali no meio, é sério. Está aqui um carro. Bem, era o único gajo? Não, está cá mais. Está cá mais. Está muito carro aqui à volta, deve estar cheio de gente. Esse carro mexeu-se, é. Pumba! Eu enchei. Não era nada. Quer ver como é que tens? Sim, aqui. Vê se pode usar balas de... Não tenho, acho que não tenho. Vê o veículo no mapa. Cuidado, esse gajo está aí. Pá, sério, meu. Espera aí, não. Vai, vai. Bem, caralho. Só balas. Ninguém tem 40. Não. Vai, está ali um veículo, hein? Atenção. Deixa-me ficar com a capa branca. É. Estamos seguros aqui. Não vem ninguém entrar. Pode vir. Não, há uma curva ali ainda que está aberta. Já está na mão. Olha, vai cá. Anda. Shit. Anda a acertar, estás a ver? Lá, não acertou um tiro. Ah, acertou sim. Fado. Cá. Epá, os pontos ainda estão. Jesus! Yeah. Pai, dá-se da RPG, tá bom. Tá bom. O burro gastar as RPGs assim. Estava ok no chão? Não, está o coito, não está lá. Minha missão está. Já está. Vai gastar os tiros à toa. Ah, bem, então. Ué. Para aí para esses gajos. Fuck, sério. Isto não sobe. Please don't! Pronto, vira. Merda, deixa já da tua fase. Qual canto?
Aí, isto? Não. Ali, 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 põe a gaja em cima. Dá uma bora. Fica aqui na ponta. Estou a ver. Conseguimos nos meter bem. Já. Onde? Ah, já vi, fuck. Merda. Vamos meter assim e assim já não deu certo. Não há ninguém nas costas, para não? Estou a olhar para as costas, estou a olhar para a frente. Vai, Mataram. Já estou comigo. Eu estou atrás de uma roda, mas a menina não acerta. Não é bom, é explodindo o carro. Quer saltar? Bora saltar. Não sei onde é que eles vêm. Sei, estou a tentar perceber, estou um bocadinho afastado. Eles estão a disparar para lá ainda, eles estão a disparar para lá ainda. Eles vão cair. Já. Acho. Vou agora. Linda!